Oi, oi, meus amores! How are you? Como vocês, como vocês estão? Estão bem? Sim, né? Então sejam bem-vindos e bem-vindas a mais uma videoaula. Nossa videoaula de agora é de inglês. Ei, quem gosta de aula de inglês aí? Muito bem! É uma aula muito divertida, na minha opinião, tá certo? Então, vamos lá? Let's go! Sim, vamos praticar. Mas antes, vamos para a nossa acolhida do dia. Vamos lá cantar com a quantia? Palminhas, palminhas, nós vamos bater. Depois as mãozinhas atrás esconder. Escondeu? Bem alto, bem alto, nós vamos bater. Depois as mãozinhas atrás esconder. Embaixo, embaixo, nós vamos bater, depois as mãozinhas atrás esconder. De um lado para o outro, nós vamos bater, depois as mãozinhas atrás esconder. Devagar, devagar, nós vamos bater, depois as mãozinhas atrás esconder. Bem rápido, bem rápido, nós vamos bater depois as mãozinhas atrás esconder. É isso aí! Que legal, né? Batemos palminha para poder né, começar o nosso, a nossa videoaula bem animados e animadas, ok? Então, como a Tia já falou, nossa videoaula de agora, segunda videoaula dessa segunda-feira, é de inglês, certo? Vamos lá? Atenção, concentração. Vou compartilhar com vocês os nossos slides, certo? Então vamos lá. Estou colocando aqui só um minuto, pronto. Deixa eu aumentar aqui a minha tela. Pronto, meus amores. Muito good. Videoaula aula de inglês hoje, é dia 9 de agosto. Nossa turminha qual é? Você já sabe a identificação, né? Isso, a sua turminha atual é infantil 4, viu? É assim E o nome da sua professora? Hum? Tia Grazi, ok? Muito bem, vamos lá. Inicialmente, né? Nós aprendemos as colors. Vocês é, se lembram das cores? sim aprendemos algumas cores em inglês né eu sei que vocês né são crianças espertíssimas e já sabem muito além do que a tia tá aqui apresentando para vocês né e isso é maravilhoso ok então aprendemos algumas colors em inglês vamos ver quais foram essas colors vamos relembrar juntinho comigo então bora lá nós aprendemos é... Yellow. Yellow é amarelo em inglês. Veja aí quantas cores amarelas, né? Quantas coisas amarelas estão apresentadas aí nesse slide. Nós temos um giz de cera amarelo, né? Porque na nossa cartela de giz de cera, de lápis de cores, né? Existem várias cores. Então, um giz de cera amarelo, o sol, né? Quando a gente está esboçando, ilustrando os nossos desenhos, nós pintamos eles de amarelo. A abelha também tem as partezinhas amarelas, não é? O, é, o milho, né? o patinho, o limão, certo? Então, são algumas gravuras que nós podemos utilizar o yellow, o amarelo, certo? Muito bem. Aprendemos também a cor red. Isso, red é vermelho, isso mesmo. Vermelho é red. Ok. Vamos ver o que é que está aparecendo aqui no nosso slide que está representado de vermelho, né? Nós temos o caranguejo, nós temos um marcador de texto, nós temos o morango, nós temos aqui a cereja. Nós temos duas belas flowers, lembram? As flores. Nós temos o tomate. Isso. Certo? Então, todas essas gravuras têm o red, vermelho, OK? Nós também temos, aprendemos a cor azul em inglês. Você pode dizer para mim como é azul? Blue. Isso mesmo. Eu adoro azul. Adoro blue. Então, blue nós temos aí um balão, uma flor também pode ser azul e a baleia, OK? A baleia azul. Certo? Então, essas daí são figuras que nós podemos ilustrar com a cor azul. Blue. Aprendemos também o Orange. Orange é laranja em inglês. Orange é laranja. Então, nós temos uma estrela do mar, nós temos uma pipa, nós temos a própria laranja, né? Nós temos o tigre, tá bom? O tigre, ele tem aquele, aqueles tons alaranjados. Nós temos um lápis também, né? Como a gente já viu que tinha um lápis amarelo, nós também temos um lápis laranja. E nós temos também uma bola de basquetball. Isso, uma bola de basquete. Ela costuma ser alaranjada também, ok? Então, orange, laranja. Vimos também outra cor muito encontrada nas nossas paisagens, né? no nosso meio ambiente, que é green. Isso mesmo, green é verde em inglês. Você gosta do green? Sim. Ok, eu também adoro green. Vamos ver quais animais nós podemos ter essa cor no né? corpinho deles? Então, vamos ver. Ó. Nós temos o papagaio. A tartaruga, o jacaré e o sapinho, tá certo? Então, nas nossas ilustrações, nos nossos desenhos, nós podemos utilizar a cor green para estar tá colorindo esses animaizinhos, ok? Green é verde. Aprendemos também a cor pink. A cor pink... É rosa. Isso. Rosa em inglês, eu digo que é pink. Isso. Vamos ver o que é que está aparecendo aí nos nosso, no nosso slide que tem a cor pink. Um salto, um sapato de salto alto, certo? Nós temos um porquinho pink. Nós temos um pelicano pink. Nós temos uma boca com batom. Hum. Pink, e nós temos uma flor, pink, certo? Pink é rosa em inglês. É, se, dando sequência ao nosso aprendizado, né? Porque nós sempre estamos fazendo a revisão. Nós agora vamos rever os numbers, isso mesmo. Os numbers, vocês lembram? São números. Numbers. São números. Vamos ver os números que nós aprendemos em inglês? Nós aprendemos a contagem de 1 a 10 em inglês. Vamos lá? Sempre a tia pede para você bater palminha comigo, ok? Então, let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, vamos lá? 1, Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Isso mesmo. Contamos de um até dez, ok? Vamos lá, para o próximo. Depois que nós vimos as colors, os numbers, a tia apresentou para vocês alguns animais que nós podemos criar pertinho de nós nas nossas residências, né? Que são os animais domésticos, aqueles que eu posso ter aquele cuidado e carinho, hein? Então vamos lá. Aprendemos o dog, que é o cachorro. Aprendemos também cat, gato, e aprendemos fish, que é peixe. Então, né? Vocês podem né? Cuidar, criar, ter como um animal doméstico. Um cachorro, que é um dog. Um gato, que é o cat. E um fish, um peixe. Ok? Também aprendemos os farm animals. Farm animals, que são animais da fazenda. Isso. Ó. Aí tem uma foto, uma ilustração de uma bela fazendinha. Né? Nós aprendemos alguns animais que estão aí ilustrados. Né? Vamos ver quais que nós aprendemos. Aprendemos a vaca? Sim, a e Isso, cow A vaquinha é a curl. Isso. Aprendemos o porquinho que está aí na lama, no cercadinho, na lama. Ó. Pig. Isso. Do outro lado, no outro cercadinho, na pastagem verde, nós temos o cavalinho. Nós aprendemos, cavalinho. Vocês podem falar comigo, horse. Isso, cavalo é horse. Nós aprendemos a ovelha que é a sheep. Isso, ovelha é sheep. Isso. E aprendemos, né? Pronto. Nós aprendemos. Ah, nós aprendemos também o patinho que está na lagoa. Nós aprendemos o patinho nadando na lagoa. O patinho é o duck. Isso, duck. Ok? Então, desses animaizinhos que estão aí, nós aprendemos a cow, que é a vaca, pig, porco, horse, cavalo, sheep, que é a ovelha e o duck, que é o patinho. Esses foram os animais da fazenda. Em seguida nós aprendemos os elementos do garden né foi assim um conteúdo muito agradável de ser passado para vocês eu adorei aprender né, esses elementos do garden que são os elementos do jardim o que nós podemos encontrar nos nossos jardins né então nós nós podemos encontrar várias coisas né ah, é, podemos encontrar flowers que são Flores. Olha as flores aí. Vocês encontraram as flores? Isso. Nós podemos encontrar a Bi. Quem será a Bi? A abelha. Olhem aí. Vocês já acharam a abelha? Sim. Nós podemos encontrar, sabe quem? A Ladybug. Quem será a Ladybug? Ah, já acharam a Ladybug? A joa minha. Nós podemos encontrar o snell. O snell é quem? O caracol. O caracol é o snell. Nós também podemos encontrar a Ente. Quem será a ente? A formiga. A ente é a formiguinha. E também o Cricket. Quem será o Cricket? o grilo muito bem não podemos esquecer das lindas butterflies quem serão as butterflies borboletas e isso aí tem a borboleta a butterfly né e muitos outros ok tem alguns aí que a gente não viu ok mas todos esses que a falou nós aprendemos no garden, ok? E também outro conteúdo que nós também aprendemos foram as shapes. Shapes, meus amores, são formas. Isso, shapes são formas. Nós aprendemos essas três formas, essas três shapes. Vamos lá, moranguinho, tá aí ó, animada para rever conosco as shapes que foram apresentadas. Posso, posso colocar o próximo? Então vamos lá. Nós aprendemos o circle, circle. Isso, o circle, é esse que está em laranja. É o círculo. Faça comigo, ó. Rode o seu dedinho e faça um circle. Circle é um círculo. Circle é um círculo. Nós aprendemos também square. Square é o quê? Quadrado. Vamos fazer quantia, ó. Um, dois, três, quatro. É o quadrado. Vamos lá? Um, dois, três, quatro. É o quadrado. O quadrado é o square. Ok. E o último, a última shape que nós vimos e aprendemos... Foi o triângulo. Trângulo, repeat. Trângulo, isso. Trângulo é o triângulo, amados e amadas. Então, vamos fazer o triângulo, ó. Sobe, desce, fecha. O triângulo tem três lados. Um, dois, três. Faça comigo, desenhe no ar. Um, dois, três. Fechou? Um, dois, três. Trângulo. Um, dois, três. Triangle. Mais uma vez, vamos agora fazer, ó. Circle, square, triangle. Circle, square, triangle. Isso mesmo. Foram as três shapes apresentadas. E o conteúdo novo, certo? O conteúdo novo são os wild animals. Wild animals. Wild animals. Isso. Que são os animais selvagens. Ok? Isso. Wild, wild animals. Que são animais selvagens. Ok? Vamos agora ver quais são os animais selvagens que nós vamos aprender na vídeo aula de hoje. Porque depois aparecerão mais. Tá bom? Então vamos lá. Nós vamos aprender esse animal aí, você conhece? Sim? Isso. Esse aí é o lion. Isso, lion. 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 Repeat comigo. Lion. Lion é o leão. Isso mesmo. Leão em inglês é Lion. Lion. Isso. Lion é leão. O rei da floresta. Esse é o primeiro animal selvagem que nós vamos aprender na nossa videoaula de hoje. Você pode repetir comigo como é leão? Lion. Isso. Mais uma vez. Leão. Liam, isso, ótimo. Vamos ver o próximo. E agora o próximo é o jacaré. Ambos são selvagens, não é verdade? Porque eles não podem estar sendo cuidados por nós. Eles têm que viver em seus habitats naturais, né? Na floresta ou alguns são é, vão para zoológicos para visitação, mas eu não posso trazer um lion para minha casa e também não posso trazer um jacaré. Mas tia, tia, não disse como é que a gente fala jacaré em inglês. Calma, posso falar algeiro. Olha, é um pouquinho complicado, né? Mas vamos lá. Algeiro, isso. Algeiro é o. Jacaré, jacaré. Olha aí. Alligator. Alligator. Aligero. Isso é o jacaré, certo? Então, nós aprendemos hoje o lion. Lion é o leão e o alligator. Alligator é o jacaré, certo? Jacaré passeando na lagoa, viu um peixinho e abriu a boquinha e... Nha, nhak, nhak, nhak. Nha, O que é isso? Você vai comer todos os peixes da lagoa? Elegeiro. Certo? Jacaré é Elegeiro. OK, meus amores. Muito bem. Vamos lá continuando. Agora, certo? Vou explicar para vocês a nossa atividade da folha, porque nós trabalhamos em inglês, apenas as folhinhas, certo? Que são elaboradas com muito amor e carinho pela tia Graça. OK? Então, as folhas estão sempre disponibilizadas na secretaria da nossa escola e também vão nos arquivos das agendas online, certo? Então, vamos lá, vamos fazer as atividades em inglês, viu? Que são muito importantes, não deixem de fazer as atividades. Vai ter o um cabeçalho, ok? Onde a tia sempre está incentivando a você escrever né? as letrinhas do seu prenome. Então esforça-te, a palavra de Deus disse esforça-te que eu te ajudarei. Então você tem que ir começando e você vai conseguir sim. Com determinação e concentração. Então, vai ter lá em cima na folhinha, vai ter a linha onde tem o um nome aluno, aluna, você vai escrevendo pelo menos o seu prenome, que é o primeiro nome, que então eu sei que nome e sobrenome às vezes é tão grande, né? Mas a tia faça pelo menos o seu prenome inicialmente. Combinado? Então, vamos lá. Hoje nós estamos aprendendo os animais selvagens, na é verdade, sim, wild animals. Wild animals. Isso. Quantos animais selvagens? Quantos animais selvagens vai ter uma cena onde vão aparecer muitos animais selvagens, certo? Mas calma que nós já estamos começando a aprender esse conteúdo é novo. Então vamos ver o que nós aprendemos na videoaula de hoje. O lion... Leão é considerado o rei da floresta, certo? Então, você já sabe que quando eu perguntar quem é o rei da floresta, o Lion, ok? Então, você vai observar essa primeira foto, onde tem os animais, e você vai encontrar o Lion. Onde está o Lion? Vai encontrá-lo e vai circulá-lo, ok? Ai, tia, eu gosto muito de pintar. Eu posso pintar esses animais da floresta? Eu vou adorar. Você pode ficar à vontade. Mas primeiro, circule o Lion, tá certo? Aí, depois, se você quiser pintar os outros animais, vou adorar ver. No capricho, ok? Aí, depois, agora nós vamos cantar uma música juntinhos. Cante comigo. Vamos lá? Uma música que você já conhece. A música dos índiozinhos. Vamos lá. Um. Dois, três índiozinhos, quatro, cinco, seis índiozinhos, sete, oito, nove índiozinhos, dez no pequeno bote vinham navegando pelo rio abaixo quando o jacaré se aproximou e o pequeno bote dos índiozinhos quase, quase virou mais uma vez. Um Dois, três índiozinhos, quatro, cinco, seis índiozinhos, sete, oito, nove índiozinhos, dez no pequeno bote. Vinham navegando pelo rio abaixo quando o jacaré se aproximou e o pequeno bote dos índiozinhos quase, quase virou. Mas não virou, graças a Deus, né? Então, já cantamos a música, você já está ciente. Agora, você vai marcar um X no ligeiro Lembra? Quem é o ligeiro tia? Já sabe? Sim, de tia, já sei. Então, nesse quadradinho, nesse retângulozinho onde tem um nome... Onde tem a música escrita dos índiozinhos? Hum, quem é que queria. Quem foi que apareceu no meio do rio, hein? O jacaré, que em inglês é o eligueiro, ok? Então você vai fazer o quê? Você vai marcar um X no alligator. Encontre o alligator aí e marque um X. Combinado? Um X no eligueiro. Certo? E aí embaixo tem assim: identifique e pinte as vogais das palavras do quadro abaixo. Vocês já sabem as vogais há muito tempo, não é verdade? Quais são as vogais? Vamos lá dizendo, batendo palma: a, e, i, o, u. Muito bem. Então aí embaixo no retângulo vai ter os dois nomes dos dois animais que nós aprendemos hoje, dos animais selvagens, que é o lion. Ok? Lion e o alligator, ok? Você vai procurar em lion, quais são as vogais? Alligator, quais são as vogais? Certo? Você vai procurar e vai pintar somente as vogais. E olha o alligator aí, bem pertinho de vocês. E a colocou para finalizar nossa atividade? Adoro o seu capricho e realmente... Eu desejo, fico muito contente quando você capricha na atividade. Combinado? Muito bem. Bye-bye. Estou bye, me despedindo aqui dos slides, tá certo? Mas eu vou escrever aqui na lousa as duas palavrinhas para nós encontrarmos juntos as vogais. Vamos lá? Vou interromper aqui. Pronto, vamos lá. Vou escrever aqui os nomes dos dois animais, que foi o quê? Lion. Né? Então vamos lá. Lion, ok? Muito bem. Então você vai pintar as vogais, onde tem as vogais. Então, L é vogal? Não. I é vogal? Sim. Então você vai pintar o I. O é vogal? Sim. Então você vai pintar o O. N é vogal. Não. N é uma consoante. Então você em lion, em lion, vai pintar apenas U, I, e o O, ok? Agora eu vou escrever A -E L Elgueiro. Elgueiro, que é Jacaré, certo? Vamos lá. Elgueiro... É uma palavra maior. Vamos encontrar as vogais em Elguiro. Vamos lá, let's go. A é vogal? Sim. Então você vai pintar. L é vogal? Não. Outro L é vogal? Não. O I é vogal? Sim. Então você vai pintar o I. G é vogal? Não. É uma consoante. A é vogal. Sim, então você vai pintar o A. T é vogal? Não, é uma consoante. O é vogal? Sim, então você pinta. O R é vogal? Não, é uma consoante. Então você vai pintar apenas essas que a tia viu com você, ok? Certo? Espero que vocês tenham gostado da nossa aula de inglês hoje onde nós aprendemos dois animais selvagens, ok? E depois vamos aprender mais nas próximas aulas. Vou ficando por aqui. Kisses for you. Bye bye.